gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Para quem está chegando aqui agora e não me conhece, eu sou Marilene Araújo, sou consultora de beleza multimarcas e hoje eu vim compartilhar com vocês mais um vídeo aí de abertura de caixa com a estratégia de vendas da Natura. Esse ciclo eu acho que é o ciclo 14, porque eu não passei o ciclo 13 e... eu pedi alguns, fiz aí uns pedidos do Espaço Digital, inclusive já postei vídeo aqui. E chegou mais uma caixinha do Espaço Digital, como eu falei pra vocês. Tinha uma encomenda de cliente, mas aí eu já entreguei, porque a cliente estava muito, como é que eu posso dizer, ansiosa. E também, gente, porque a entrega era na zona rural. E aí eu aproveitei um professor que vai pra lá amanhã e eu já mandei a encomenda da cliente, mas se tiver uma fotinha, eu vou deixar aqui pra vocês da colônia que ela pediu, vou deixar pra vocês quando eu estiver abrindo a caixinha, tá bom? Então, o vídeo é esse, eu queria pedir a você que chegou aqui agora, que ainda não é inscrito, se inscreva, ativa aí o sininho das notificações, deixa um like, comente o que você achou do ciclo 14, o que é que você tá achando aí dessas promoções que a Natura tá deixando, tá fazendo aí no Espaço Digital, que estão bem melhor do que... no Outlet, eu vejo todo mundo falando, né? E aí também, da Corrente do Bem hoje, eu vou indicar o canal da Carol Moreira. Ela também é consultora multimarcas, faz vídeos de abertura de caixa. E aí eu vou pedir a você que não é inscrito no canal dela, que se inscreva. Ativa aí lá as notificações dela e comenta, né? Porque isso ajuda muito a gente que tem vídeo aqui. E você que tem trabalho aqui no YouTube... ainda não conseguiu seu objetivo, entra no link que eu vou deixar do grupo da Corrente do Bem, vai lá pro Telegram e aí lá você vai ter a oportunidade de você crescer como todos nós que estamos lá, tá certo? Então vamos abrir as caixas, porque são três caixas. Essa daqui já tá aberta, que é a que veio do Espaço Digital. Se você ainda não vende no seu Espaço Digital, não compra... gente, vamos comprar e vamos vender também por lá, né? Eu faço mais a comprar, porque aqui na minha região as pessoas não compram muito, muitas pessoas não sabem nem comprar pela internet, né? E aí eu já divulguei meu link, mas nem sempre aparece vendas, então eu é que compro lá. Então vieram aqui amostras. O legal agora no Espaço Digital é que a gente tá podendo escolher as amostras, né? Antes eles mandavam sim, e agora não, a gente tá escolhendo. Eu escolhi do Essencial Exclusivo Feminino e do Caiaque Tradicional, certo? Estratégia, porque eu peguei esses perfumes e vou pegar mais, porque eles estão em oferta, antes de finalizar o ciclo. Eu peguei duas válvulas dessa aqui, porque o pedido da cliente era um Águas de Violeta. E aí eu já entreguei, mandei uma válvula também que ela pediu, né? E a outra vai ficar pronta entrega, porque eu tenho... águas de lavanda, que já estão ali. Vou pegar mais também, se aparecer pelo Espaço Digital. Apareceu essa promoção aqui, ó, no Eu Amo Promo, que é Luna Fascinante, 25ml. E eu peguei três. O objetivo aqui é montar presentes, viu, gente? Montar kits, porque fica lindo os kits com esse perfume aqui, com as miniaturas, né? Então, agora eu vou abrir as caixas. São dois pedidos, deu 412 pontos, eu não estou bem certa. Eu fiz um pedido primeiro de 200 e alguma coisa e depois eu fiz o outro pedido. Eu sei que somando tudo, deu 411 pontos nesse ciclo 14. Então, foi um ciclo que eu trabalhei, que eu investi, né? E muitas promoções legais e as promoções também do ciclo 15 estão muito boas. E eu vou comprar, com certeza. Então, vamos lá. Essa caixa de sabonete aqui, ó, do Feliz Dia, tava na promoção lá no Outlet. E eu peguei, porque eu vendi bem no Dia das Mães essa caixa. E aí, é uma caixinha presenteável, né? Então, eu peguei 5. 2, 3, 4, 5. Peguei 5. Aí, peguei essa daqui, ó, do caixa de sabonete também, de vovó, vovô e vovó. E eu peguei 3, são 3. 1, 2, 3, 4, 5,
6. Dessa daqui foram 6. E essa daqui foram 3. Gente, pra quem não sabe, eu trabalho com presentes. E sempre as pessoas estão, pra vocês terem ideia. Hoje é segunda-feira e eu já vendi presentes hoje. Então, eu trabalho com presentes. E aí, sempre as pessoas estão procurando presentes baratinhos. E aí, para as pessoas de mais idade, a gente quase não tem opção. A não ser a linha de algodão, flor de lis, essas linhas assim, que são mais suaves, né? E aí, eu peguei essas 3 caixinhas de sabonete aqui para oferecer para os clientes, para esses clientes que vierem pedir presentes baratinhos para pessoas mais velhas, né? Peguei 2 hidratantes, 2 polpa hidratantes de castanha. Um eu vou ficar para mim. Olha, não é ótima essa bisnaga? É bom até para a gente viajar, levar na viagem, né? E a outra eu vou deixar pronta entrega. Mas o objetivo mesmo é colocar em presentes, porque eu tenho um sabonete ali de castanha e eu queria aproveitar. Aí eu peguei esse hidratante aqui, ó, do Essencial, ó, Essencial Tradicional. Eu tenho sabonetes do Essencial Tradicional. Só um instante. É porque aqui, se não cair alguma coisa, não sou eu, né? Então, esse hidratante, ele é de 125 ml, ó. Ele é muito cheiroso e ele fica muito bonito nos kits. E eu tenho um sabonete dele. E aí eu vou montar presentes. E eu já tô assim, quando eu vejo no Outlet ou no espaço digital esses hidratantes de outras fragrâncias, eu já vou pegando com o objetivo de montar presentes. Peguei aqui o kit Mamãe Bebê, que tava na promoção, era Papai Bebê, não sei. Tava lá na promoção e eu peguei a água de colônia de 100 ml e a miniatura de 50 ml. Um veio no plástico. Plástico e o outro veio sem o plástico, né? E um sabonete de 100 gramas. Eu peguei um kit dele. Aí peguei mais uma colônia do Naturé, Desenho nas Nuvens. Essa aqui eu vendi uma ontem. Muito cheiroso, gente, maravilhoso. Quem ainda não pegou, eu acho que ainda tá no espaço digital. Aí desse aqui, do Crisca Choque, eu comprei 4 Deo Corporal. Vou falar para vocês qual vai ser a estratégia, montar presentes para as garotinhas aí, as adolescentes, porque tá tendo muita encomenda de lembrancinhas de 15 anos. Você tem lembrancinha de 15 anos? E aí a gente geralmente não tem. Então é como esse perfume aqui, esse é o cheiro, a fragrância é adocicada, bem jovem. Então eu pensei, vou pegar e montar presentes. E aí eu peguei 4. Tô pensando de comprar mais, porque pra botar aí uma pronta entrega bem legal. Porque 4 eu achei pouco, mas era o que tava dando pra pegar, né? Peguei mais um shampoo cabelo e corpo do Caiaque tradicional. Uma caixinha de sabonete Biografia. Esse aqui foi no Outlet. Peguei 3 sabonetes de andiroba. Eu adoro o cheiro desse sabonete. Um eu vou colocar no meu banheiro, porque ele... Ah, Maria, faz assim uma perfumação. E o andiroba, gente, ele é repelente, viu? Então, ele já faz assim uma higienização no ambiente. E deixa a pele da gente bem gostosa, né? Veio uma amostra, ó, do tradicional, do essencial tradicional. E aí eu peguei o kit com as 3 caixas de sabonete. Eu acho que a outra tá na outra caixa. Todo dia cereja e avelã, que é uma das fragrâncias que eu vendo mais aqui, e ameixa e flor de baunilha, delicioso. Eu tô amando esse sabonete. Eu abri uma caixa pra gente aqui em casa, maravilhoso. Aí veio uma sacola que eu pego do Crê Pra Ver, né? É linda, vai mudar a estampa. Veio uma sacola presenteável, também uma revista do ciclo 17, olha só, cheio de promoção. Eu ouvi falar que esse ciclo tá cheio de promoção. Então, depois a gente olha. Agora vamos abrir a outra caixa. Foram 2 pedidos, como eu falei. Eu fiz um dia e o outro no outro dia. Chegaram os 2 juntos. Eu queria muito mostrar pra vocês a visão dessa caixa, mas eu não sei se eu vou conseguir, porque eu tô... Olha só como tá linda. E agora perfumada. Linda e perfumada. Veio mais um hidratante de castanha pra montar kit. Aí, eu peguei essas sacolas. Ai, que decepção. Porque
eu pensei que elas eram maiores. Eu não consegui ainda aprender o midi, PP, eu não sei. Mas essas aqui a gente coloca, dá pra colocar as coisas menores, né? Eu peguei 20, elas estavam lá, foi 20? Não, foi 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Foram 13. Foram 13 que veio. Aí, vamos lá. Homem Dom. Miniatura do Homem Dom. Por que que eu peguei miniatura? Eu ia pegar mais, mas aí... Eu pode até ser que eu pegue mais, né? Não sei se vai aparecer mais lá pra mim. Mas, vocês sabem que tava em promoção as fragrâncias do Natura Homem. E aí, eu vou usar essa aqui como demonstrador, viu? Vou usar como demonstrador pra eu poder vender as outras. Eu adoro o cheiro desse perfume e eu tenho certeza que meus clientes vão amar, porque ele é um cheiro muito gostoso, amadeirado, bem forte. E aí eu peguei duas grandes, né, normal, de 100ml, e vou demonstrar com a miniatura. Porque eu não vou abrir um desse aqui só pra demonstrar, né, gente? Quero ganhar dinheiro. Aí eu peguei dois essencial exclusivo, que tá na promoção, e esses dois aqui são pedidos de cliente. E eu acho que vou pegar mais, fazer mais um pedido desse ciclo. Peguei a reformulação aí do caiaque, o caiaque tradicional. Eu sou apaixonada por esse perfume. E um é de cliente e o outro eu tô tentada em ficar. Mas, como eu tô com muito perfume ainda aí pra acabar, eu não vou mexer nele agora. Vou deixar aqui, quem sabe. Às vezes, na hora que a gente abre um perfume, a pessoa chega querendo. Eu, meu Deus do céu. Apareceu pra mim a promoção lá no Eu Amo Promo do sabonete Flor de Lis. Eu peguei 5 caixas, porque as minhas caixas de sabonete, elas praticamente acabaram aí com as vendas no Dia dos Pais. E aí eu precisava repor a minha pronta entrega. Então eu peguei uns sabonetes aí no... lá no Espaço Digital, inclusive já tem mais pedido para chegar do Espaço Digital, e peguei essas 5 aqui que estavam lá na promoção. Peguei o maravilhoso Una Sense, né? Eu peguei só um, gente, porque esse perfume é maravilhoso, mas ele é caro. E aí eu vou deixar ele aqui na pronta entrega, porque o outro que eu comprei, que eu disse que ia ficar para mim, no Dia das Mães, chegou uma filha aqui desesperada querendo um presente, um perfume maravilhoso para a mãe dela, e terminou levando um que eu tinha abrido pra mim. Eu tinha só borrifado no braço e ela, não, eu vou levar. E aí eu vou deixar esse aqui, porque pode, quando dela acabar, pode ser que ela queira comprar, né? Então tá aí. Aí peguei mais um shampoo cabelo e corpo do caiaque. Esse aqui eu peguei vários, porque eu tenho um cliente que usa, gente. Aí aqui, vamos lá, mamãe e bebê. Água de colônia. Duas de 100ml e duas de 50ml. Tava quase sem produto infantil aqui. Tô vendendo bem, graças a Deus. E dois sabonetes, né? Que foi mais dois kits. Aí veio uma base, essa daqui é pra mim, porque a minha tá acabando, ó. Essa daqui é a base primer em gel. É maravilhosa, minha unha se dá muito bem com essa base, porque minhas unhas, elas são fracas. Na hora que eu pego um produto de limpeza, como um sabão líquido, sabão em pó, qualquer tipo de produto que eu vou limpar, aí elas já quebram, né? Então essa base aqui, ela é muito boa, recupera rápido. Aí veio esse famoso card aqui que tá vindo aí, ó, nas caixas, né, das nossas... das consultoras, para as pessoas sentirem o cheiro da fragrância e também para irem lá no Espaço Digital, certo? Vou ver como é que eu faço aqui para entregar para as minhas clientes, para elas não irem direto lá para o Espaço Digital da Natura, porque tá aqui o QR Code, ó. Colocou aqui, a câmera já vai direto, né? Eu vi isso no canal da Alê, Doçura de Princesa, tem canal aqui no YouTube, uma amiga maravilhosa. Aí vieram aqui as amostras. 3 do Acerola Hibisco, que vai ser lançamento aí nos próximos ciclos. Vieram 3 amostras. Do caiaque tradicional vieram 3. Ó. Do caiaque Urbe veio 2. 2 de 3, né?
Aí veio a revista do ciclo 16, a do ciclo 15, a do ciclo 16, a do ciclo 17, que já tá ali, veio sacola, certo? E a caixa está vazia. Então, acabou aqui, graças a Deus, muita coisa. A gente fica feliz quando abre caixa, não sei vocês, mas eu fico muito feliz, né? Quando a gente faz aberturas de caixa. Então, eu queria agradecer a você, agradecer a todos que ficaram no vídeo até o fim, que ouviram aqui as minhas estratégias de venda. E diz aí pra mim, responde, como é que estão as suas vendas? Como é que você está aí nas suas vendas, tá certo? Não esquece de deixar aquele like aí pra mim, de se inscrever no canal, ativar as notificações, comente aí, deixa um comentário. E ir lá no canal da Carol, tá certo? Um beijo pra todas as meninas da Corrente do Bem, pra nossa idealizadora Erivânia, a Karina e todas as madrinhas, a Josi, a Lu, a Débora, agora tem a Adelaine também, né? E até o próximo vídeo. Tchau!